Konnichiwa, minasan! Estamos de volta agora com o vídeo 2, né? Dessa série de verbos. Vamos lá! Estou grandona aqui, vou me diminuir. Vamos lá! Agora, flexão de verbos, né? Então, vamos flexionar os verbos. A primeira aula, que foi só sobre uma forma geral, né? De falar sobre os verbos, a gente meio que deduziu sobre as regrinhas, né? Dos verbos. Espero que vocês tenham entendido aquelas pequenas deduções. Mas não tem problema se não entenderam direitinho. Agora a gente vai realmente falar sobre essas regras, tá? Então, flexões de verbos, né? São os doshi, katsuyoke, né? Doshi é verbo, katsuyoke. Katsuyoke são as formas flexionadas delas, né? São as formas flexionadas. Ai, que besta, né? Vamos lá. Então, flexão de verbos. Aqui vamos nós. Por que que está um? Tudo bem que é a aula 1, né? Sobre as flexões mesmo, mas tem uma outra razão que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Vamos lá. Primeiro, vamos relembrar, né? Não é só lembrando, é relembrando a estrutura de um verbo. A gente tem, por exemplo, suru, fazer, taberu, né? Comer, melhor verbo, yomu, que é ler, né? E oyogu, nadar, tá? Todos esses são verbos japoneses e a gente tem aqui a separação pela corzinha. A gente consegue já ver que tudo que está em vermelhinho seria a raiz, né? E tudo que está em preto seria a parte que vai se alterar, né? Lembra que a gente falou? Aquela partezinha que se altera, igual do português, né? Tipo, fazer. Tudo bem que fazer é um verbo irregular, né? Mas comer, por exemplo. Comer, eu como. Então, er é o que se altera. Ru, gu, mu, ru seria esse er, né? O que se altera. Tá? Isso vocês já estão carequinhas de saber. E aí, o que é que a gente já conhece, que a gente viu na aula passada? Por exemplo, a gente tem aru, né, que vira arimasu e arimasen. Iku, ikimasu, ikimasen. E a gente viu que no, nesses dois casos, né? Por exemplo, o aru vira arimasu, né? Uru acaba virando ri, né? E iku, o ku vira ki, né? E aí tem iru, que fica só imasu, né? E imasen, e taberu, tabemasu, né? Não fica irimasu nem taberimasu. Por que que isso acontece? São essas regrinhas que a gente vai ver a partir de agora. Tá? E suru e kuru, que fica shimasu e kimasu, que são verbos muito, muito doidos, né? E aí, olha, traçamos essas duas retinhas. Olha só, temos três aulas e temos três grupinhos aqui. O que que aconteceu? Pois é. Lembra que eu falei que essa é a aula 1? E temos três grupinhos? Opa! O professor não sabe fazer conta, cara. Não sabe contar. Um, dois, três. Pois é. Alguém lembra deste programa que se chama Tentação do Silvio Santos, a época que ele ainda era legal? Pois é. Temos três grupos na conjugação das flexões de verbos no japonês. Então a gente consegue separar em três grupos, né, os verbos. Que legal que a gente consegue separar os grupos. Sim. E essa proporção de pessoas, mais ou menos, né? A gente consegue separar mais ou menos assim. O grupo 1, ele é o mais numeroso, é o que mais tem verbos. Realmente, a gente vê que aqui tem bastante gente, né? O grupo 2 também tem bastante, mas é um pouquinho menos. Talvez aqui tenha mais gente do que o grupo 1, não sei. Mas assim, os dois, o grupo 1 e o 2 tem bastante verbos. Mas o grupo 3 tem pouquinhos, tem só dois mesmo. Lembram? Vocês lembram qual que era? Suru e kuru, sim, é o shimasu e o kimasu. Eram só esses dois. Então, essas duas senhorinhas representam esses dois verbos. E hoje, qual que a gente vai ver hoje? A gente vai ver o grupo 1. Então, essa animação ficou boa, hein? O Silvio ficou fechado aqui. Muito bom, hein? PowerPoint tem as melhores, não precisa nem de Adobe, nada dessas Premiere. Vamos lá, então, grupo 1, né? Vai ser a nossa primeira aula. Hoje a gente vai explicar sobre as regrinhas, flexões, né, do grupo 1.
né? Que é o maior. Vamos lá. Grupo 1. Como é que a gente vai classificar o grupo 1? Nossa, tô meio torta aqui, hein? Uxi. Grupo 1. O grupo 1 é o grupo dos U corajosos. Claro que assim, essa classificação aqui é classificação pera-pera, tá? Isso aqui é só para vocês conseguirem se lembrar melhor, tá? Isso aqui é só para... É de bobeirinha, sabe? Não é original. Quer dizer, original pera-pera, tá? Essa classificação aqui. Mas de resto é correto gramaticalmente, tá? Isso aqui é só para nomenclatura nossa. Então, o grupo dos U corajosos, tá? O que que acontece nesse grupo 1? Vamos ver aqui. O exemplo conhecido. Aru vira arimas, né? O que que aconteceu? Então, o U virou I, né? U virou I, ou seja, o aru virou ari. É a parte do som U virou I. Aru virou ari, né? Então, o que aconteceu? Todos terminam em U, né? Todos o quê? Todos os verbos, né? Terminam em U. Entre aspas, né? Porque pode ser essas sílabas que não necessariamente são só U, né? Pode ser tsu, ru, ku, gu, bu, mu ou su. Essas são todas as terminações possíveis de verbos que entram no grupo 1, tá? Então, são só todos esses essas sílabas que podem terminar, né, os verbos que terminam no grupo 1, que tem essas terminações aqui, tá? Utsuru, kugu, bumu, su. Tá? Não necessariamente você precisa decorar, né, essas terminações, é mais uma questão de conhecer os verbos mesmo. Você vai conhecendo os verbos, você vai meio que automaticamente encaixando eles nas categorias, tá? Não precisa decorar, termina com su, então ele entra na categoria. Você pode até fazer dessa forma, mas é meio que vai vindo muito no feeling, tá? Então não se preocupem tanto com isso. É só para vocês saberem que existem essas regrinhas, tá? Então, todos terminam em U, ou entre aspas, né? E esse U, esse som U, ele se sacrifica e se transforma na sua forma I. Por isso que a gente chama de U corajosos, né? É isso que acontece. Lembra? O U se transforma na forma I, né? Por exemplo, vamos lá. Ah, tinha mais uma coisinha. No caso dos verbos que terminam com ru, ru é somente os que são aru, uru e oru. Tá? Então, como assim? Aru, uru, oru. A gente já vai ver os exemplinhos, tá? Por exemplo, se terminar com eru ou iru, não são todos eles, tá? A gente vai... Detalhezinhos. Tá? Por isso que eu preciso de uma aula só pra isso. Tá? Vamos lá. Vamos para a primeira tela. Primeiro, peguei alguns verbos que terminam com u, ku e su, tá? U, ku e su. Primeiro verbo, kau. A gente já tinha visto ele, né? Comprar. Kau. Termina com u. É o próprio u. O que aconteceu com ele? Vocês se lembram? Kau. U. Ele é um corajoso. O que aconteceu? O que acontece com ele? Ele se sacrifica e se transforma na forma i dele. A forma i do u é a própria forma i, né? Porque da linha do A, né? A, I, U, E, O, né? Então, U tá na linha do I, então... Kaimas, kaimas. Kaimas. Eu compro, ele compra, né? Nós compramos, kaimas. Ou comprarei. No caso de iku, ir, iku, a gente tem ku, ku, né? No caso do ku, qual é a forma I, né? Da linha do K, né? Ka, ki, ku, keko. Então, ku tá na linha do K, é ka, ki, ku, keko. Então, ikimasu, né? Ikimasu, a gente já conhece. Ikimasu, ikimasu. Ikimasu, eu vou, ele vai, nós vamos, né? Ikimasu.
Agora, hanasu, hanasu, conversar. Hanasu. Su tá na linha do sa. Sa, shi, sucessão. Então, hana, shimasu, hanashimasu, hanashimasu, eu converso, né? Ele conversa, eu conversarei, hanashimasu, tá? Então, isso que está acontecendo. Todas essas vogais aqui, essas sílabas que terminam com u, elas vão se sacrificar e se transformar na forma i deles, tá? Kau, kaimasu, iku, ikimasu, hanasu, hanashimasu. Nossa frase. Nani o kaimasu ka? Nani o kaimasu ka? O que você vai comprar, né? Nani o kaimasu ka? O que você vai comprar, né? Ou o que você compra, também pode ser no presente, depende do contexto, né? Nani o kaimasu ka? Né? Ou, normalmente essa frase soa mais como um futuro, né? O que você vai comprar? Alguém tá indo no local, ah, nani o kaimasu ka? O que você vai comprar? Ok? Kaimasu. Próxima tela, a gente vai ver outros verbos com outras terminações, tá? Agora a gente tem terminação tsu, mu, gu, bu. Matsu, matsu. É o verbo esperar. Terminação tsu. Tsu tá na linha do ta, né? Ta, ti, tsu, te, to. Então, matsu, a gente conjuga com ma, ti, matsi, matimasu. Matimasu, matimasu, matimasu. Eu espero, ou eu vou esperar. Matimasu, aí, matimasu. Aí vem o matte kudasai, matte, matte kudasai, né? Aí você já tá pedindo, né? Ou ordenando que alguém espere. Mas matimasu, você só tá falando, eu espero, ou eu vou esperar. Matimasu, tá? Yomu, yomu, yomu é ler, né? Ler. Mu tá na linha do ma, né? Ma mimu memo, ma mimu memo, ma mimu memo. Então, yo mi mas, né? Yo mi mas, eu leio, lerei. Yo mi mas, eu leio, yo mi mas, nadar, oyogu, gu. Gu, gu, oyogu. Gu tá na linha do ga, né? Gagi gugego, gagi gugego. Então, oyogimasu, oyogimasu. Nossa. Oyogimasu, oyogimasu. Eu nado, né? Oyogimasu, tá? E asobu, babibubebu, asobimasu. Asobimasu. Asobi é brincadeira, né? Asobimasu. Ok, asobimasu. Então, o que que faltou aqui? Quer dizer, peraí, faltou a frasezinha aqui, né? Kodomo wa, esse é kodomo, kodomo, ko. Kodomo wa tomodachi to asobimasu. Kodomo é criança. Tomodachi, amigo ou amiga. To, com, né? Asobimasu, brinca, né? Ou brincará. A criança brinca com o amigo. Tomodachi, kodomo wa tomodachi to asobimasu. Ok? Se vocês quiserem montar outras frases com esses verbos, fiquem à vontade. Podem tentar escrever aqui embaixo. Ok, agora sim. O que que faltou aqui, né? Essas sílabas, né? Que terminam. Faltou o uru, né? Que é o que a gente vai ver agora. Lembra que a gente tinha visto que, no caso do uru, é só. Aru, uru e oru. O que significa isso? No caso do grupo 1, só entram no grupo 1 esses verbos que terminam com aru, uru e oru. Ou seja, por exemplo, wakaru, wakaru, wakaru. Não, simplesmente termina com ru, tipo suru, né? Ele é wakaru. Ele tem aru, né? Wakaru, aru, aqui. Ele entra no grupo 1, tá? Wakaru. Entender. Então, ele vai ser wakaru.
rimasu, né? Ru, ru vai virar ri, tá? Ru tá na linha do ra, ra, ri, ru, re, ro. Então, nesse caso do ru, que vai virar ri, é, todo ru vai virar ri, nesse caso, só quando é aru, uru, oru, tá bom? Será que é por isso que então taberu não virou taberimasu? Sim, porque eru é taberu, ele não vira erimasu, tá? É por isso, ele entra em outro grupo. Wakarimasu. Ah, wakarimashita. Entendi. Tsukuru. Tsukuru, preparar, fazer, tá? É um fazer mais manual, é um preparar, tá? É um make, tipo um make. Enquanto que o outro fazer, que é o suru, aquele o suru, que é aquele outro do irregular, ele é o do, tá? É o do, é um pouco mais geralzão. Esse aqui é tsukuru, então tsukurimasu, tsukurimasu. E oru, oru, dobrar. Como é que a gente fala aquela tipo de dobradura que a gente faz os tsuru? Origami, origami, né? Origami, né? Então, orimasu, ori. E o gami, esse de origami, o gami vem de kami, que é papel, né? Origami. Aí ele sofre uma alteração de som, né? Pra ficar uma palavra só. Origami é papel dobrado, né? Origami. Dobradura, tá? Nossa frase. Mainichi asagohan o tsukurimasu. Mainichi. Todo dia, né? Todos os dias. Asagohan o tsukurimasu. Asagohan seria gohan, é o arroz cozido, né? Mas pode ser tipo refeição. E asa é manhã. Manhã, refeição, né? Refeição da manhã. É, todos os dias, né? Mainichi o tsukurimasu. Eu preparo, né? Eu faço, preparo. Agora vamos ver algumas frasezinhas com quatro desses verbos que a gente viu. E tem um a mais aqui. Então, iku. Iku. Doko e ikimasu ka? Doko e ikimasu ka? Pra onde você vai? E aí eu posso falar doko e iku? Iku. Doko e iku? Né? Informalmente. Doko e iku? Né? Pra onde você vai? Doko e iku? Né? Em vez de ikimasu ka, eu posso falar iku? Né? Doko iku no? Botar o no também na frente, pode ser também. Asobu, brincar, se divertir. Dare to asobimasu ka? Dare to, com quem, né? Asobimasu ka? Com quem você vai brincar, né? Dare to asobimasu ka? Dare to asobu? Dare to asobu? Com quem você brinca, né? Ou com quem você vai brincar? Yasumu. Yasumu é descansar, tá? Yasumu. Itsu yasumimasu ka? Itsu. Itsu, quando, né? Yasumimasu ka? Itsu yasumimasu ka? Quando você vai descansar? Ou itsu yasumu? Itsu yasumu? Né? Vejam que a forma do informal, né? O modo informal é igualzinho a forma do infinitivo, né? Sem conjugar. É igualzinho. Sim. E wakaru, que é entender, né? Yoku wakarimasu ka? Yoku wakarimasu ka? Você entende bem? Yoku wakarimasu ka? Yoku wakaru? Yoku wakaru? Você entende bem, né? Wakaru. Ok, renshu shimashou. Vamos treinar. Antes, vamos corrigir, né? A tarefinha do vídeo anterior. Vocês conseguiram fazer? Vamos lá. Primeiro, denwa suru. Afirmativa, denwa shimasu e denwa shimasen. Muito bem. Benkyo suru, benkyo shimasu, benkyo shimasen. Kuru. Como é que ficou aqui? Kimasu. Muito bem. Kimasen. Kimasen. Nossa, pareceu a música da Xuxa. Kimasu, kimasen. E aqui, mottekuru, mottekuru, mottekuru é, esse motte vem de motsu, motsu é
ter consigo, carregar, né? E kuru é vir. Então, quando você tem consigo e ver, vim, vem, ver, vem, você traz, né? Você tem consigo e vem. Então, você traz. É trazer, motte kuru. Motte kimasu, né? Motte kimasen. Tá? Você não traz. Não. Iru, imasu, imasen. Taberu, tabemasu, tabemasen. Hareru, haremasu, haremasen. Isso, é a mesma regra do tabemasu, né? Hareru, haremasu, taberu, tabemasu. Kau, kaimasu, kaimasen. Grupo 1, né? Au, mesma regra. Aimasu, aimasen. Né? Aqui é o A. Aimasu, aimasen. Iku, ikimasu, ikimasen. Subarashii desu ne. Muito bem. Agora, para essa aula do grupo 1, só verbos do grupo 1, né? Nadar. Nado todos os dias, né? Nadar. Vai para onde? Você vai para onde? Ir, né? A criança lê livro. Ler. Entendo bem. Entender. Né? Ok. Vocês podem tentar escrever, né, aqui. Podem tentar escrever aqui embaixo, né? Essas frases são mais curtinhas. É, e a gente corrige na próxima aula, próximo vídeo. Ok? É isto. Otsukare sama deshita. Se inscreva no canal se ainda não são inscritos. É, ativem o sininho, essas coisinhas e tal. Todos os protocolos. Script, né? Pronto, tal, blá blá blá. E é isso. Ah, e deem like. É isso, a gente se vê na próxima aula. Tsukaresama deshita. Mata ne. Arigatou gozaimashita.